Pastor Júnior, eu posso dar glória a Deus aqui e xingar em casa? Pode. Eu posso vir de coque aqui, Pastor Júnior, usar a saia até o pé aqui na igreja, e lá fora da igreja, durante o dia, usar a sainha da Anitta? Pode. Eu posso tomar santa ceia e depois tomar cerveja? Pode. Eu posso ter a minha mulher de casada e amante lá fora sem o pastor saber? Pode. Eu posso, pastor, ter 3 homens, 4 homens? Pode. Eu posso xingar palavrão? Pode. Você só não vai poder ouvir o som da última trombeta.